Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Grande obra de bondade, a morte foi vencida quando a cruz matou a vida. Palavra do Senhor ao meu Senhor, assenta-te ao lado meu direito, até que eu ponha os inimigos teus como escabelo por debaixo de teus pés. O Senhor estenderá desde Sião vosso cetro de poder, pois ele diz: domina com vigor teus inimigos. Tu és príncipe desde o dia em que nasceste,
na glória e esplendor da santidade. Como orvalho antes da aurora eu te gerei. Jurou o Senhor e manterá sua palavra. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. A vossa destra está o Senhor, ele vos diz. No dia da ira esmagarás os reis da terra. Beberás água corrente no caminho, por isso seguirás de fronte erguida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Grande obra de bondade, a morte foi vencida quando a cruz matou a vida. Adoramos, Senhor, a vossa cruz e a paixão gloriosa recordamos. Vós que sofrestes por nós, tende piedade. Guardei a minha fé mesmo dizendo: é demais o sofrimento em minha vida. Confiei quando dizia na aflição: todo homem é mentiroso, todo homem. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que ele fez em meu favor? Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou vosso servo, ó Senhor, vosso servo que nasceu de vossa serva, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. Nos átrios da casa do Senhor, em teu meio, ó cidade de Sião. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Adoramos, Senhor, a vossa cruz e a paixão gloriosa recordamos.
Vós que sofrestes por nós, tende piedade. Nós vos adoramos, Jesus Cristo, e vos bendizemos, pois remistes todo o mundo pela vossa Santa Cruz. Vós sois digno, Senhor nosso Deus, de receber honra, glória e poder, honra e glória ao Cordeiro de Deus, porque todas as coisas criastes, é por vossa vontade que existem subsistem porque vós mandais. Poder, honra e glória ao Cordeiro de Deus. Vós sois digno, Senhor nosso Deus, de o livro nas mãos receber e de abrir suas folhas lacradas. Poder, honra e glória ao Cordeiro de Deus, porque fostes por nós imolado, para Deus nos remiu vosso sangue, dentre todas as tribos e línguas, dentre os povos da terra e nações. Poder, honra e glória ao Cordeiro de Fizeste de nós para Deus sacerdotes e povo de reis, iremos reinar sobre a terra. Poder, honra e glória ao Cordeiro de Cordeiro imolado é digno de receber honra, glória e poder, sabedoria, louvor, divindade. Poder, honra e glória ao Cordeiro de Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós vos adoramos, Jesus Cristo, e vos bendizemos, pois remistes todo o mundo pela vossa Santa Cruz.
Nós pregamos Cristo crucificado, escândalo para os judeus e insensatez para os pagãos. Mas para os que são chamados, tanto judeus como gregos, esse Cristo é poder de Deus e sabedoria de Deus. Ó cruz gloriosa, em ti triunfou o Senhor, Rei dos anjos. Ó cruz gloriosa, em ti triunfou o Senhor, Rei dos anjos. E lavou nossas chagas em seu sangue precioso. Em ti triunfou o Senhor, Rei dos anjos. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó cruz gloriosa, em ti triunfou o Senhor, Rei dos anjos. Ó cruz vitória, sinal admirável, fazei-nos chegar ao triunfo da glória. A minha alma engrandece ao Senhor, e se alegrou o meu espírito em Deus, meu Salvador, pois ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas, e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispensou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos, e os humildes exaltou. De bem saciou os famintos, e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. Como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó cruz vitória,
sinal admirável, fazendo-nos chegar ao triunfo da glória. Oremos ao nosso Redentor, que nos remiu pela sua cruz, e digamos com toda a confiança: elevai-nos pela cruz até o vosso reino. Cristo, que vos humilhastes assumindo a condição de um escravo e fazendo-vos semelhante à nossa condição humana, dai aos membros da Igreja a graça de imitarem a vossa humildade. Elevai-nos pela cruz até o vosso reino. Cristo, que fostes obediente até a morte, e morte humilhante numa cruz, concedei a vossos servos e servas a força de vos imitarem na obediência e na paciência. Elevai-nos pela cruz até o vosso reino. Cristo, que fostes exaltado por Deus e recebestes um nome que está acima de todo nome, concedei aos vossos fiéis o dom da perseverança até o fim. Elevai-nos pela cruz até o vosso reino. Cristo, a cujo nome todo joelho se dobra no céu, na terra e nos abismos, derramai sobre a humanidade o vosso espírito de caridade, para que todos vos adorem na paz. Elevai-nos pela cruz até o vosso reino. Cristo, a quem toda língua proclama Senhor para a glória de Deus Pai, recebei no reino da felicidade eterna os nossos irmãos e irmãs que morreram. Elevai-nos pela cruz até o vosso reino. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Deus, que para salvar a todos dispusestes que o vosso Filho morresse na cruz, a nós que conhecemos na terra este mistério,
dai-nos colher no céu os frutos da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém.